ferro velho abandonado na beira da estrada. Olha isso, tem Puma, Cinca Xambor. Olha aqui, vocês não têm noção. Variant, tem Aero Willys, tem Vemaguete, DKV, mais Cinca Xambor aqui. É, muitos carros antigos. Tem De Soto, carro dos anos 50. Olha aqui. Tudo isso eu vou mostrar pra você no vídeo de domingo no canal, às 19 horas. Olha um DKV Fissori ali. Você não vai perder, né?